Genival, olha, você não sabe a emoção que eu tô hoje aqui. Desde que você chegou pra gente fazer esse trabalho que eu tô nervoso. Eu acho que é a primeira vez que eu fico nervoso em fazer um trabalho assim, tá perto de um artista, é você. Nós tantas vezes nós nos encontramos junto por aí e tantas vezes a gente fez trabalho. E hoje eu me sinto assim privilegiado por você fazer essa participação comigo nesse meu trabalho. Era um sonho meu. Desde aquele dia do Balneário de Baturité que você disse assim: Ibamar, eu vou fazer um trabalho com você, vou participar. Desde aquele dia que a minha ansiedade de fazer esse trabalho é grande. E hoje eu me sinto feliz e realizado em você. Eu considero você hoje o maior astro da música popular brasileira, você, Genival. Viu? Fique registrada essa lembrança. E você hoje aqui na minha casa, no meu estúdio, para mim é a maior satisfação da minha vida. Viu? Mamãe, você merece isso. Eu também estou muito gratificado também estar junto com você. Você é um cantor maravilhoso, uma personalidade, um ser humano. É muito bom, por isso que eu estou com você. Eu acho que as pessoas devem se unir hoje, esse negócio de banco, um querendo ser mais do que o outro, se unir, porque todos nós somos uma coisa só. Você é um cantor, sou um cantor. Tem uns que fazem sucesso, mas merecem fazer sucesso mais do que os outros estão fazendo. Então, esse é meu ponto de vista. Eu estou aqui, entendeu? O maior prazer do mundo, tá entendendo? Vim aqui na sua casa e cantar junto com você, para minha satisfação. Tamo junto nessa e vamos aí. Frentista, tamo junto de coração com vocês. Valeu. Aguarde, frentista. Dá uma chegadinha aqui, meu amigo Charlie Brown e Alex Menezes. Charles Brown não pode não. Charles É, Brown é a vem pra cá, produção do Alex. Beto Barbosa. Viu? Vem pra cá. Alex Menezes, meu, vem pra cá, pra aqui. Aqui, nós que hoje fizemos essa produção, Beto Barbosa vai pedir cachê, pô. Alex Menezes, o Charles Brown, meu amigo Genival Santos, estamos registrando isso daqui para a posteridade, para o nosso futuro. E que as frentistas nos aguardem, né, Genival? É verdade, eu vou dizer mais uma coisa para vocês. Esse é o Genival, de bermuda, camisa manga curta, entendeu? Vocês só me veem de terno, não é isso? Pois Não, é, depois vão dizer por aí que eu sou o cover, não, viu? Valeu. Hoje nós estamos disfarçados, e o Genival principalmente. É, nós estamos Valeu. numa boa, É, sim. não é não? Com certeza. Numa boa, do jeito que Deus quer. Com certeza. Abração, meu Valeu, filho. garoto. Muito obrigado, Obrigado a meu. você. Charles Brown, meu filho. Valeu. Obrigadinho por Só estar passar participando aqui com a obrigado gente aí para também, me viu? abraçar também aí. Show de E o bola. Alex Menezes, meu Alex, filhão. Viu? esse aí é o, esse aí é o Corvo Benito de Paula, não É. Raul Seixas. Raul Seixas, É. valeu. Beleza, pura. Obrigado Tamo a aí. vocês aí, viu? Beleza, tamo Sem aí, vocês viu? também eu não fazia nada aí.